Tudo bom, pessoal do YouTube? Meu nome é Rodrigo, da Cutelaria Willy. Vou fazer um vídeo para vocês hoje aqui, mostrando algumas peças que eu finalizei, tá? Pessoal, essa encomenda dessas peças aqui vai para o meu amigo Márcio, de Juriti, do Pará, tá? Ele tinha feito a encomenda já há um bom tempo atrás, já tinha colocado o nome dele na lista. Na verdade, colocou no início do ano, já era para ter sido feito alguns meses atrás. Ele acabou se acidentando de moto. Graças a Deus já tá bem, já voltou a trabalhar já, até aí a gente acabou concretizando a encomenda dele, tá? Vou mostrar pra vocês a primeira peça que ele me pediu quatro peças. Ele me pediu um garfo, uma chara e uma faca de churrasco, tá? Com os cabos do mesmo modelo, e também ele me pediu uma faca Bowie, a Bowie Recurva, tá? Que seria uma faca mais pra campo. Vou mostrar pra vocês, a primeira peça é a Bowie, tá, pessoal? Guarda em alumínio, tá? Guarda bem espessa. Daí em alumínio a gente consegue fazer uma guarda bem espessa, um alumínio bem bom. Então ele tem uma resistência muito alta e a leveza dele é muito alta também. Então tu consegue fazer uma guarda bem grossa e robusta, e tendo uma leveza não fica tão pesado, tá? Ela tem 30 de lâmina daqui até aqui, que seria a parte do corte, mais uns 2,5 cm aqui. O que eu indico, tá, pessoal, para faca é nesse modelo aqui, até uns 35 de lâmina, tá? Porque daí ela funciona como duas coisas. Tu consegue usar ela para fatiar, tá no meio do mato, no acampamento, na pescaria, consegue cortar alguma coisa numa tábua, aquele churrasco, até cortar um peixe, abrir um peixe, limpar também. E consegue também cortar um galho, abrir um pique no meio do mato, fazer uma trilha, alguma coisa assim, quer tirar uma vara, alguma coisa. Ela serve para as duas coisas. Se tu vai fazer ela muito comprida, ela vai ser ruim de tu conseguir utilizar numa coisa pequena, usar na cozinha. Eu digo na cozinha quando tiver lá no acampamento, né? Isso aqui é totalmente disfuncional para usar no dia a dia dentro de casa. Mas nem, né, então, te cortar uma carne, limpar um peixe, ela já fica muito grande. E muito pequena, ela vai ficar muito boa para cozinha, para limpar um peixe. E não vai ficar tão boa assim para fazer uma trilha no mato, porque ela não vai ter impacto. Assim, ela tem bastante impacto. Então, até por isso que o desbaste dela é full flat. Seria mais ou menos na metade da lâmina, que é um pouquinho menos de desbaste. Ela tem mais parte grossa de dorso aqui, tá? Ela é uma faca mais destinada para impacto, tá? Não que ela não fatie, tá, pessoal? Eu deixo bem fina de fio, tá? Mas também sem perder a robustez, que é para ter esse tipo de lâmina, tá? Então, eu vou mostrar para vocês. Ela é uma faca que ela vai ter um pouquinho de dificuldade de fatiar um papel, porque não é especificamente destinada para isso, tá? Mas como ela tá bem afiada, ela vai conseguir, tá? Vou mostrar pra vocês aqui no papelzinho. Vai mudar de acordo com o ângulo, ó. Ó, pessoal, ó. Ela vai fatiar. Ela não, lembrando, ela não é feita pra isso daqui. Não é uma faca de ficar fatiando. Ela é uma faca mais bruta, mais robusta. Tá, pessoal? Tá aí a faca. Ela tem 5 de largura. Como eu falei pra vocês, 30 de lâmina daqui até lá. 32 mais ou menos daqui até a ponta dela, tá? Ela tem 8 milímetros de dorso, a espessura, o dorso dela é mosqueado. Aqui ela tem um falso fio, tá, pessoal? Não tem fio aqui na parte de cima, é só um falso fio, que eu acho que não tem necessidade de ter fio na parte de cima aqui, tá? É somente um detalhezinho estético da peça. Cabo, pessoal, chifre de cervo, a parte da coroa, tá? Aqui eu coloco um anel em metal, ou também já coloquei em latão, para dar uma resistência melhor no cabo, tá? Como o cabo ele era torto nesse sentido, se eu montasse assim ele ia ficar com a coroa aqui, ó. Essa parte aqui ia ficar aqui. Então eu tive que abrir no meio e coloquei um espaçador para dar um detalhezinho, tá? O pomo dela é em latão com a polca em aço, tá? Eu botei uma rosca aqui um pouco mais grossa e a polca um pouco maior também. Uma faca bem robusta, é para bastante impacto, então eu fiz um pouco mais reforçado. Pessoal, vou mostrar para vocês a bainha da peça. Tá aqui a bainha dela, feita em couro de búfalo, tá? Toda costurada à mão. Um couro bem grosso, ó. Bem... Ela é... Na verdade, aqui ele fica triplo, tá? O couro. Porque é feito... É colocado uma tirinha aqui, ó, para poder fazer a costura em cima, ó. Pra quando guardar a faca e colocar e tirar, ele não cortar a linha. Então, ele só vai bater naquele couro que tá na parte de dentro. Então, não vai ter perigo de cortar a linha. Vou botar ela na bainha para vocês verem. Uma limpadinha aqui para não ir nada de impureza dentro da bainha.
Aí, pessoal, como é a primeira vez que eu coloco, ela tá bem apertada, tá? O couro ele vai laceando, depois vai ficando cada vez mais fácil de colocar dentro da bainha. Tá aí a peça, ó. Pessoal, vou mostrar a parte pra vocês a parte de trás, que falta só colocar dois rebites aqui, ó, tá? Que vai dar aquela firmeza. Esse lado é costurado e esse lado aqui em cima eu coloco dois rebites. Faço dois furinhos e dois rebites aqui, que aqui é o passador de cinto da peça. Tá aí, pessoal, a primeira peça. Pessoal, vou mostrar pra vocês a segunda peça que ele me pediu, tá? Pessoal, agora sim, tá? Essa faca aqui, ela já é uma faca mais destinada pra churrasco, pra fatiar, tá? 5 de largura, 25 de lâmina. O dorso dela mosqueado e uma sangradeirinha na ponta. Tá, pessoal? A faca toda integral, forjada no aço 5160, tá? Aqui é o botãozinho esculpido, tá? O cabo dela em chifre bovino, tá? Com detalhes em latão e espaçadores em chifre bovino também. O pomo dela em latão, com uma polquinha feita em latão, tá, pessoal? Tá aí a peça. Vou mostrar pra vocês o corte dela. Vou pegar um papelzinho aqui. Tá um papelzinho na propaganda minha aqui, tá, pessoal? Ó. Tá aí, ó. A facilidade dela é muito maior. Não que ela tá mais afiada que aquela. Só a geometria de fio é diferente. Eu consigo pegar uma faca nesse mesmo padrão aqui e fazer uma geometria de fio muito parecida com aquela, que daí consegue destiná-la mais pra cortar um galho, alguma coisa assim. Claro que ela já não é um tamanho tão grande para esse tipo de coisa. Eu aconselhava ela ser de 30 até 35, já para essa finalidade. Mas é só para explicar para vocês, pessoal. Tá? Questão, às vezes, de resistência de fio, não é porque a faca é mole que ela não está aguentando. Às vezes é porque a geometria de fio dela é muito fina. Então, não adianta pegar uma faca extremamente fina e sair batendo em osso, que vai amassar, vai estragar o fio. Isso é fato, tá? Isso aí é de acordo com a geometria, com o que ela foi projetada. Se uma faca é projetada para cortar um sushi, eu não vou sair cortando um galho com ela, tá? Não que é questão da dureza, é questão da fabricação dela, não é específica para aquele tipo de trabalho. Pessoal, a segunda peça é um garfo, tá? Todo forjado, ele é todo integral, ó, pessoal, não tem nada de emenda. Ele é feito com uma espiga também, a espiga vem de fora a fora aqui. O cabo é a mesma montagem do cabo da faca, tá? Para ficar bem próximo os dois. Aqui é botado uma chupetinha, um caninho em latão aqui, que eu faço um acabamento nele aqui para ele dar uma expandida essa parte aqui. Fica parecendo com um cartucho aqui, para dar esse acabamentinho aqui na peça. Tá, pessoal? Tá aí a faca, o garfo, acabamento polido. E a quarta e última peça é uma chaira, tá, pessoal? Uma chaira estriada, tá? Feita no mesmo aço que a faca, tá? É a mesma liga, aço 5160, porém a têmpera é feita um pouquinho diferente. Por que é feito diferente? Para ela ficar mais dura que a faca e poder agredir a faca. Se eu fizer a mesma têmpera, ele não vai agredir a faca, não vai conseguir afiar a peça. Então ela fica bem mais dura que a faca, tá, pessoal? Até porque essa chaira aqui é como se fosse uma lima. Se pegar e tentar dobrar ela, ela vai quebrar, ela vai estourar, tá? Então é por isso que ela é bem, bem dura mesmo. Frentezinha solta aqui, ó. O cabo também é a mesma montagem, tá, pessoal? Para formar aquele kit. O pomo em latão com uma palquinha na ponta. Aqui, ó. Frentezinha. Isso aqui funciona, tá, pessoal? A pessoa tá chairando aqui, daqui a pouco com algum descuido, chega alguém vai conversar e a pessoa acaba se distraindo. Se a faca escorregar, ela vai bater com o fio aqui, não vai estragar o fio da lâmina, tá? Pelo fato de aqui ser um metal não ferroso, um metal macio, e a pessoa também não vai se machucar. Ele funciona como basicamente uma guarda, um guarda-mão aí, para não ter perigo de acidente, tá, pessoal? Vou mostrar para vocês também a bainha que vai com essas peças ali, ó. O cliente me pediu um case, eu sempre dou essa opção. O cliente me pede três peças. Ou ele pode escolher somente uma bainha para faca, ou ele pode escolher um case assim, ó. Tá? Um case assim, que daí vai dar para guardar as três peças aqui. É, eu vou guardar as três peças aqui, eu vou dar um cortezinho no vídeo aqui, porque como é a primeira vez que eu coloco, e ele é um couro bem duro, eu vou ter que dar uma forçadinha aqui, senão vai ficar muito comprido vocês me verem colocando as peças aqui dentro da bainha. Pessoal, tá aqui o case, então, ó, com as três peças.
a faca, o garfo e a chaira, tá? Consegue guardar as três aqui. A diferença desse daqui para a bainha, tá? É, para a bainha somente da faca, tá, pessoal? Aqui não vai um passador de cinto, porque aqui fica muito pesado, tá? Não tem uma pessoa sair com esse baita trambolho aí preso na cintura. Cara, que hoje em dia é pouca gente que usa uma faca presa na cinta. Acredito que seja mais no interior, que o pessoal use realmente para lida mesmo. Já o pessoal mais da cidade usa para aquele churrasco, então o case funciona muito bem, consegue carregar as peças. Tá, pessoal? Outra coisa, bainha, case é somente para transporte, tá? Foi no churrasco, lavou as peças, chegou em casa, tira daqui para guardar. Tá? Nem que tu coloque em cima, pode deixar junto, pode deixar dentro de uma gaveta, mas de preferência fora daqui, tá? Por quê? Porque o couro, ele puxa umidade muito fácil. E o couro puxando umidade, transmite para a peça, para o garfo, para a chaira, para a faca, indiferente da peça que esteja aqui dentro. Como são todas em aço carbono, tá? O carbono é muito propício à oxidação. E depois de uma oxidação, se não tiver um pouco de cuidado, ele acaba se transformando numa ferrugem, num podre, que começa a corroer de verdade a peça, tá? Então depois nem com polimento, nem com limpeza, não consegue mais tirar. Aquela oxidaçãozinha leve ali, com uma limpeza, com um polimentinho à mão, já consegue tirar bem tranquilamente. Já uma ferrugem, daí já é um pouco mais complicado, acaba estragando a peça, tá? Não que estrague, que ela não vai conseguir mais exercer a função dela. Mas sim, ela vai ficar com um aspecto de peça mal cuidada, de peça velha, de peça com bastante uso, tá, pessoal? Pessoal, espero que gostem do vídeo, tá? Espero que quem tiver um tempinho e quiser compartilhar, deixar aquele joinha, comentário, tá, pessoal? Agradecer a todos que comentam aqui no vídeo, tem uns clientes aqui que comentam, que sempre estão comentando, que eu agradeço de coração, tá, pessoal? Isso aí significa bastante, tá? Ver que o pessoal gosta, tempinho que a gente tira pra gravar um vídeo, pra mostrar pra vocês, tá? Pessoal também que olha e não gosta, deixa o dislike aí, pelo menos tá assistindo meus vídeos, agradeço também, tá, pessoal? Tá dando audiência também, tá bom? Pessoal, dúvidas, perguntas, tá? É só entrar em contato comigo aqui. Às vezes demora um pouquinho pra responder, tá? Mas eu demoro às vezes um pouquinho para responder, que é praticamente tudo é comigo, é tudo, praticamente tudo eu que faço. Agora que a minha esposa está me ajudando. Isso são coisas que vocês não veem, tá? Porque que nem agora ela está aqui atrás da câmera aqui, está cuidando, se eu estou gravando certo, se eu estou falando nenhuma cagada aí. E as bainhas também é ela que está fazendo, um polimentinho à mão em todas as peças é ela que faz, um envio. Ela está respondendo agora alguns clientes também, tá? Claro, sempre com o meu auxílio, ela está sempre junto comigo. Qualquer dúvida que surja, ela vai e pergunta pra mim. Mas então ela já tá pegando bastante coisa, ela já tá conseguindo responder bastante vocês aí, tá, pessoal? Os comentários também aqui é praticamente tudo ela que responde, tudo ela que escreve, porque eu sou meio grossão na hora de escrever, ele acaba escrevendo tudo errado. Então, mas eu tô sempre junto, tá, pessoal? Todos os comentários eu leio, tá? E agradeço de coração todos os comentários, tá, pessoal? Forte abraço a todos, fiquem com Deus.